Daí, essa é a vinheta mais bonita da televisão brasileira, não é? Como é bonita essa vinheta, que eu fico arrepiada até hoje de olhar, de ver assim. E o quadro, o maior sucesso. Vamos acompanhar o que aconteceu na semana passada? No último episódio, aí foi tão legal, saí daqui tão feliz. A nossa, ela que é psicóloga, terapeuta, Renata Rebelo, tem seguido, né, com a Aninha de uma forma muito legal. Então, ela e Vanessa Furstenberg, eles estiveram aqui pra gente falar dos sabotadores. Essa é a parte mais interessante da mudança de hábito, que ela contou sabotadores internos, externos, o que que impedia a Aninha de praticar atividade física, o que que impedia a Aninha de repente, modificar a alimentação. A gente fez uma dinâmica ao vivo, mostramos aqui com as plaquinhas quais eram os sabotadores internos e externos, né? E o mais legal, gente, aqui em casa, eu tenho certeza que vocês se identificaram, porque é para praticamente todas as pessoas, né? E aí, no final, a gente teve a grande surpresa que ela se pesou ao vivo e falta bem pouco para a Aninha chegar no objetivo dela. Ela está pesando, estava na semana passada, 84 quilos. Que maravilha! Hoje o nosso episódio é imperdível. Olha que dupla de profissionais a gente tem aqui. Nossa nutricionista Maria Nioli, bem-vinda! Deixa eu te dar beijo. Ela que está exibindo esse lindo sorriso. Eu que mostrar sem os o aparelho que você usou durante um tempo. Olha que linda que ela está. Valeu a pena, né? Valeu. Eu bem reparei, está muito, muito linda. Muito obrigada. Bem-vinda, viu? Obrigada, Carol. Vou cumprimentar nosso nutrólogo clínico-geral, doutor Roberto Navarro. Bem-vindo, doutor. Que prazer poder reuni-los juntos aí numa mesma pauta. Aninha, olha o look da Aninha de hoje. Dá um beijo. Bem-vinda. Vem contar pro pessoal que essa blusa estava muito apertada. É, não servia mais, principalmente os braços também, né? E nem as sandálias. E a sandália também não servia. Mostra ali, ó, no cantinho ali pra eles a sandália lá. A sandália não fechava mais no tornozelo e agora ela fecha. Doutor Roberto, até o pé. Cada vez brotando uma nova linha. É muita alegria, fique à vontade. E aí ela me contou mais uma coisa hoje, que eu acho que eu já vou dar a introdução pra nossa pauta, que eu falei, Aninha, como é que era o número da calça, né? E você em casa vai fazer essa experiência de olhar o quanto que era o número da calça, quanto que tá agora. Falou, cara, eu cheguei a usar até 50. Aí eu falei, bom, em qual tá agora? Eu já tava com uma expectativa, não falei? Aí ela falou, 44. Eu, oi? Do 50 pro 44? É, recuperou roupa, né, Aninha? Sim. Que alegria, né? Que alegria na hora que essa, recuperar a roupa. E... Verdade. Meu Deus, parabéns, gente. Minha aliança, vou ter que mandar refazer. Porque tá caindo a aliança. Não vou perder. Não, olha... É muito legal, né? E aí a gente vai se entusiasmando cada vez mais, que eu acho que é importante nesse momento, que faltam alguns quilos. E a gente tem um novo direcionamento neste momento para a dieta da Aninha. Hoje o tema é saciedade. Doutor Roberto, começa então com a sua introdução. Daqui a pouquinho a Mari vai falar a parte dela da alimentação. Como é que a gente entende o que é isso para o nosso organismo? Essa questão dos hormônios... né? Da saciedade, hormônios da fome, se você encontrou alguma coisa diferente na Aninha. É, na verdade, Carol, existe um controle, né, que é no cérebro. Existe uma região do cérebro que a gente chama de hipotálamo e ali tem centros que comandam a ingesta alimentar. Tá. Tem um centro que a gente chama da fome, que é estimulado quando você já está muitas horas sem comer. Começa a cair níveis de energia dentro da célula, a glicose cai. E tem hormônios que são acionados para que você coma. Né? Um deles chama grelina, tem outros, vários, mas um deles chamado grelina, que faz a gente ter fome. Só que se a gente come e não consegue parar, imagina que louco deveria ser isso. Comer, comer, comer até explodir não rola. Então a gente tem um outro centro no cérebro que é o da saciedade, que é estimulado para que você pare de comer e leve um bom tempo para comer de novo. Então a gente tem fome, come, fica saciado horas para querer comer de novo. E tem hormônios produzidos para nos saciar, que vão influenciar no centro da saciedade. Tá. E essa comunicação é com o aparelho digestivo. Nós vamos falar já do estômago, do intestino, depois a Mari vai falar da importância de nutrientes nos alimentos, alguns que podem potencializar a produção desses hormônios periféricos que atuam no centro da saciedade. Ah, então eles são hormônios produzidos no estômago, alguns no estômago, intestino. Alguns no intestino, tem hormônios produzidos no pâncreas, tem hormônios produzidos no tecido adiposo, na célula de gordura, porque existe o controle imediato de para de comer, tá bom. E existe o controle de longo prazo, que não é só numa refeição, para que você não coma também o dia inteiro. Aí é uma comunicação do tecido adiposo, da célula de gordura, com um hormônio chamado leptina, que sinaliza lá para o centro também da saciedade que você não precisa comer mais. Quanto mais gordura, mais produção de hormônio da fome? Mais a leptina é produzida para dizer, não coma mais, porque já tem muita reserva aqui. Ah, é o inverso. É o inverso, só que tem pessoas, quem ganha peso e está com obesidade, pode ter resistência à leptina. Era aí que eu queria chegar, doutor Roberto, que nós vamos contar daqui a pouco. Porque quando eu digo, se você encontrou algo na Aninha, é neste sentido que você já vai contar. Tá bom. E aí, claro, isso é para você aí de casa, falar, poxa, mas como é que eu vou saber? Você vai fazer essa investigação também, você vai conversar com o seu médico e também entender qual ponto de partida dessa investigação. Perfeito. Mas antes... Mari, eu sei que você está muito feliz, a Mari me manda mensagens ao longo do tempo, quando a gente não se vê aqui no programa, de todo, né, todo o resultado da Aninha. E a sua parte é uma parte muito importante de saber o momento exato da mudança da estratégia da dieta dela. Isso. O que eu separei hoje para falar em relação a essa parte de saciedade, a Aninha daqui a pouco ela vai fazer um depoimento muito interessante que ela me passou, a gente precisa começar pela mastigação. Né? E parece uma informação simples, né? Mas muitas vezes a gente esquece. A gente come em 5 minutos. Então, uma dica que eu dou, quando a gente levar um garfo na boca com um alimento, solta o talher na mesa. E esconde a mão. Eu faço isso. Porque senão vai ficar um atrás do outro. Verdade. Né? Então, se você come em 5 minutos, se você passar a comer em 10 minutos, concorda que já melhorou? Com certeza. E aí você vai depois 15, e aí você vai melhorando cada vez mais. Mas a primeira coisa que a gente tem que falar sobre saciedade é a mastigação. Tudo começa na boca. Perfeito, perfeito. Nesse, eu acho a dica valiosíssima, e se cada um reparar, consegue perceber mesmo que não está nem sentindo o sabor da comida. Verdade. Né? Porque é fundamental. Poxa, senão cada vez você vai querer mais, porque, ai, mas eu nem senti o sabor, será que tava bom? Uhum. Você olha, a cara tá ótima, né? Que nem o pastel, você fala, nossa, que delícia. Mas você nem sente o sabor, aí você vai comendo além da conta. Que momento a gente tá da dieta da Ana, você sentiu a necessidade de mudar alguma coisa? Então, até na última consulta ela me perguntou, ela falou assim, ai, doutora, mas e aí, né? Agora ela tá na dieta low carb. Eu falei, a gente vai manter essa dieta low carb, porque na última consulta, da penúltima pra última, ela tinha emagrecido 4 quilos. 4,700, quase 5 quilos ela tinha emagrecido. Tá. Então eu falei, neste momento a gente não vai mudar a estratégia. A gente vai manter até ela chegar naquele momento de platô. Ela ainda não chegou. Ah, entendi. Isso deve estar para acontecer, mas ainda não aconteceu. Quando ela chegar, talvez a gente entre aí junto com toda a equipe com estratégias, talvez pensar numa cetogênica, talvez num jejum intermitente, talvez numa detox, mas ainda eu dei uma segurada na dieta low carb e essas dicas que aí faz parte da pauta de saciedade, enriquecer com fibras. Tá. Por quê? Porque as fibras são alimento para o intestino dela. Então, ter essa saúde do intestino é algo extremamente importante, até para que ela consiga produzir esses hormônios que o doutor acabou de explicar, que alguns deles são produzidos lá no nosso intestino. Entendi. Então, se ela não tiver uma saúde do intestino bonitinha, que é muito falado aqui no seu programa também, né, Carol? Ela não vai conseguir produzir esses hormônios que garantem a saciedade dela. E vai ter fome antes da hora. Vai ter fome, porque as fibras, elas também garantem essa saciedade, né? Deixa eu ver, Aninha, então, qual o depoimento que o doutor Roberto vai explicar outra questão da leptina, que eu acho bem legal. É justamente sobre as fibras, né? A Mari me ensinou a ler os rótulos, né, de tudo. Ah. E uma vez por semana, ela liberou para que eu coma um macarrão integral, por exemplo, alguma coisa. Tá. E aí eu comecei a ler os rótulos de todos, né? Ah, mas por que uma diferença tão grande de preço entre um e o outro, sendo que são todos integrais? Uhum. E às vezes a diferença tá nas fibras, a diferença de um, que às vezes é mais baratinho, é muito parecido com o tradicional. E aí o outro, você vai ver, ele é um pouquinho mais caro, mas ele tem tipo o dobro, triplo de fibras, entendeu? Entendi. E aí eu descobri que realmente eu como menos, por ter muitas fibras. E também eu fico mais tempo sem comer, porque macarrão é o tipo de coisa que você come e daqui uma hora você tá com fome outra vez, linda, né? Então, você... tô passada. Não, e ela tá falando de lindamente, né? Explicando com argumentos, né? Isso é um aprendizado. Pois é. Isso é importante. Ai, o que eu também gosto de... Peguei o costume de fazer, quando eu tô fazendo, às vezes, a carne refogadinha e tal, eu acabo colocando... Ou o frango também, eu acabo colocando um pouco de aveia, porque você nem vê, né? Nem sente, minha filha também não. E come, e também ajuda também, né? A aveia. E aproveitando o gancho aí da Mariana, da fibra, quando a comida chega no estômago, Carol, o estômago dilata. A parede do estômago sofre uma dilatação. Já é o primeiro sinal de hormônios que vão ser produzidos para sinalizar para o cérebro que a saciedade já tem que começar, já comece a diminuir a ingesta. É um hormônio chamado colicistoquinina, um outro chama peptídeo YY, que vão lá no hipotálamo e já começa a saciar o paciente. Então, é o primeiro sinal que você comeu. Quanto mais tempo o alimento permanece em contato com a parede do estômago, mais se estimula a colicistoquinina e o peptídeo YY. Tá. Quem faz isso... Um dos alimentos que faz essa estratégia, que isso acontece, é a fibra. A fibra faz o bolo alimentar esvaziar do estômago mais lentamente. Uhum. Então, a fibra tem um poder na saciedade muito grande. E a proteína, que a Mari trouxe aí vários exemplos, existe um aminoácido na proteína chamado fenilalanina, que estimula um outro hormônio chamado colecistoquinina, que também é produzido no estômago, mas na primeira porção do intestino, assim que o bolo alimentar vai saindo do estômago. Estimulou a colecistoquinina, a gente chama de CKK, esse hormônio, a saciedade começa a aumentar. Que legal! Então, a proteína e a fibra são fundamentais para quem precisa prolongar a saciedade. Parece que a gordura também estimula um pouquinho. Mas a proteína e a fibra são fundamentais. Campeãs. Tem uma imagem, doutor, para a gente colocar na tela para você explicar essa questão, acho que da parte cerebral, né? Do comando aí da saciedade. Olha aquela imagem, para quem está em casa deve ser a imagem da direita, talvez, não sei, que está ali um cérebro em cima e uns órgãos embaixo ali. Em azul é o estômago, do lado esquerdo ali o fígado, o tecido adiposo. Essa imagem está mostrando que o alimento que chega no estômago, que está ali em azulzinho, já libera hormônios que vão estimular a saciedade, a colicistoquinina, né, esse peptídeo YY. Depois, óbvio, do lado ali esquerdo tem uma outra imagem mostrando um outro hormônio chamado leptina. Tá? Essa leptina não é de imediato que ela age, Carol. Aí já é um controle que a gente chama de longo prazo da saciedade. A leptina é produzida dentro do tecido adiposo. Tá? E ela vai comunicar ao cérebro que se está ganhando muita reserva, o adipócito é reserva de energia. Se está aumentando demais é porque está comendo muito. Então ele sinaliza para o cérebro, coma menos e gaste mais energia. Então a leptina também estimula o metabolismo a se acelerar. Coma menos e gaste mais, tá? Só que eu vou lá e já volto e vou deixar minha pergunta. Quando e como a pessoa encontra uma resistência à leptina, que acaba sendo, até onde eu li, mais comum do que a gente imagina em pacientes que precisam perder muito peso, que tem muitas células de gordura, então, que deveriam fazer o inverso, mas que não fazem, que é tipo resistência insulínica? Isso, é quase igual, bem parecido. Vamos lá, daqui a pouquinho o Mari vai contar, então, dos ingredientes, né, dos alimentos que seguem aí toda essa orientação do Dr. Roberto. E eu quero entender essa questão da resistência à leptina. Aninha ela tinha essa resistência? Na verdade, a resistência à insulina a gente ainda consegue detectar quando se dosa a insulina no jejum. Quando ela começa a ficar dos 2 dígitos para mais, de 10 para mais, já é o início de uma resistência à insulina. A minha estava com um pouco acima disso, mas era uma coisa muito discreta. Na resistência à insulina também existe uma fome um pouco maior. A insulina joga a glicose para dentro da célula. Quando a insulina não está fazendo esse papel com tanta eficiência, a glicose que não entra dentro da célula em níveis adequados, a célula já sinaliza para o centro da fome que está faltando energia. Então, quem tem resistência à insulina já pode ter uma avidez maior pelo alimento. A resistência à leptina é um pouco mais difícil de detectar. A gente hoje dosa a leptina no sangue. Se ela tiver em níveis normais, não quer dizer que ela está agindo corretamente na célula. Uma coisa é a produção no tecido adiposo, outra coisa é ela agir lá no receptor da célula, lá no centro da saciedade, e fazer a pessoa se saciar. Então a resistência à leptina é difícil de detectar. Geralmente os níveis de leptina estão altos no sangue. Também. Quando há essa resistência. Fala, mas está alta, é bom que está saciando. Não, ela não está conseguindo acoplar no receptor e está sobrando no sangue. E claro que muito do depoimento da parte clínica, que a gente sempre diz aqui, é extremamente importante ouvir o paciente. Sim, tanto que no início eu tive que entrar com estratégia de tratamento para diminuir um pouco a resistência à insulina. Também dependente da leptina, né? Para conseguir melhorar essa chegada da glicose dentro da célula também. Isso também facilita. Que agora ela também está malhando, aí também já ajuda. Também, isso é fundamental. Vamos deixar uma perguntinha do público que escreveu pra gente na tela, olha lá. Um beijo, Paula, obrigada. Atividade física libera o hormônio da saciedade ou algum alimento? A gente vai pras dicas, volta daqui a pouquinho. De volta com o nosso Você Bonita, hoje recebendo no nosso quadro VB Transformando Vidas, nosso nutrólogo, Dr. Roberto Navarro, nossa nutricionista Maria Nioli e nossa querida VB Transformada, que está cada dia mais linda, enfim, mais feliz, Aninha. Vamos lá, deixamos uma perguntinha do público. Quem escreveu pra gente, o tema de hoje é saciedade, na tela. A Paula perguntou, então, se a atividade física libera o hormônio da saciedade ou se é algum alimento. Vamos linkar aí. Vamos linkar, uma coisa de cada, os dois vão linkar aí bem. Quando a gente faz atividade física mais intensa, a gente libera um tipo de hormônio interno chamado endorfina. E as endorfinas dão sensação de bem-estar, de sensação de que estou saciado. Aliás, tem um neurotransmissor no cérebro que regula a saciedade e o humor também, o bem-estar, que é a serotonina. Só que para a serotonina ser produzida, a endorfina imita um pouquinho a serotonina, né? Em termos de sensação de bem-estar para o cérebro. E a serotonina, para ser produzida, precisa de nutrientes. Tá. Precisa de triptofano, que é um aminoácido, de vitamina B6, um pouquinho do magnésio, mas triptofano e B6 principalmente. Aí a Mari vai mostrar aí como é que a gente busca isso aí nos alimentos. Show! Então, o triptofano eu carinhosamente chamo ele do hormônio da felicidade, né? Uhum. Então, comer triptofano é algo extremamente inteligente. Primeira coisa que a gente pensa, a gente encontra ele nas proteínas. Tanto as proteínas vegetais, aqui eu trouxe o feijão, mas toda a família das proteínas vegetais, grão de bico, lentilha, ervilha, quinua, amaranto, quanto nas proteínas animais. Aqui eu trouxe o ovo, mas na carne vermelha, no frango, nos peixes, né? São ricos em triptofano. Eu também trouxe o cacau. O cacau também ajuda a aumentar esse hormônio da felicidade. A aveia tem pouquinho, mas vale lembrar dela, porque ela também é rica em fibras, né? Então, se a gente conseguir fazer um prato enriquecido com esses alimentos, são estratégias bem interessantes. E proteína de origem animal? Entra, que é o ovo, a carne, entra sempre. Também tem triptofano. Também tem triptofano. Tem, sim. E o que eu acho que é interessante a gente falar dessa... No fundo, né, a Aninha tá com uma alimentação bem variada, fazendo compras na feira, com organização, que foi uma das coisas que a gente falou também, isso é de extrema importância. Eu queria tocar num ponto que eu acho importante para o pessoal de casa, ainda nessa questão de saciedade, fome e tal, do tamanho do prato e do quanto a pessoa vai comer. Ótimo, Carol, a gente conversar sobre isso. A gente tem que pensar entre 400 a 800 gramas de fibra no prato. E no prato não, no dia. No dia. Então, eu geralmente sugiro colocar 150 gramas no almoço e 150 gramas no jantar, para você pelo menos garantir umas 300. É muita coisa. Então, o que eu quero dizer é que sim, a gente consegue a quantidade de fibra que a gente precisa, tanto para a saciedade quanto para a saúde do nosso intestino, pela alimentação. Qual é o problema? A população esquece de comer comida. E aí substitui um jantar por um sanduíche, o almoço come um fast food. Então, essa dieta vai ficando pobre. Então, 150 gramas, gente, é um prato colorido de verduras cruas, verduras cozidas, né? Então, não é ou, é e. Tem que ter tanto cru quanto cozido. Frutas, principalmente as frutas com casca. E aí, eu trouxe algumas estratégias, Carol, se você me permite, pra gente enriquecer isso, né? Então, eu gosto muito da farinha de maracujá. A farinha de maracujá, ela é rica em pectina e é excelente para o trato gastrointestinal, né? Tá. E a banana verde, que muito se falava da biomassa de banana verde, ótima. Mas hoje é falado que a banana verde congelada, ela tem 10 vezes mais o amido resistente, essa fibra, comparada à biomassa da banana verde. Então, uma dica que eu dou, a banana verde congela ela com casca. Inteirinha. Inteirinha. E corta em pedacinhos e coloca no suco. Você está garantido um pool de fibras aí, ó, super interessante. Olha, né? Que legal. Além, aqui também eu trouxe outras fontes de fibra, como a chia, a linhaça, a própria aveia, o amaranto. Ah, o psyllium também. Lindo. Então, outra estratégia para garantir a saciedade, antes do almoço ou do jantar, para você não ter muita compulsão, você pode comer um pouquinho de linhaça, dissolve ela na água e você pode comer ou tomar essa linhaça, porque ela já dá uma saciedade no seu estômago. E as fibras também dão, então comer a salada antes de comer o prato quente é importante. Uma das funções é essa saciedade que vem da salada, que são as fibras, né? Olha que legal. Então nada é por acaso. Não, e a natureza é fantástica. Agora, a gente tem tudo, né? Eu sempre falo isso, país tropical, olha, tudo nosso, o povo vem buscar aqui. Verdade. Isso a gente tem, né? Então, assim, vamos aproveitar então, dessa comida. Se você me permite, Carol, o suplemento, ele é muito bem-vindo. Mas se na alimentação a gente consegue, né? Então, o suplemento é realmente se a pessoa não consegue. Então, você vê a Aninha, né? Só o fato dela ter ido à feira, ter mudado toda essa variedade de alimentação e tudo mais, ó, quanta coisa já aconteceu na vida dela, né? Então, a comida é a base, é a base. Tá aí, a base dessa mudança de hábitos aí desses nossos profissionais incríveis. Doutor Roberto, quer fechar? Quero dizer que as pessoas ganham peso muito mais por erro de hábitos do que por doença. Só 10 a 20% das pessoas obesas se tornaram obesas por problemas de saúde reais. Alterações hormonais, doenças específicas, interação de remédios. 80% das pessoas ganham peso porque estão errando. Se você corrige erros, e o que a Aninha está aprendendo é corrigir seus erros, é comer alimentos de verdade, é saber o que compra, é gerenciar o estresse, é diminuir a ansiedade, é corrigir os problemas metabólicos, mesmo que sejam mínimos, e ela estava iniciando já algumas alterações que já sejam corrigidas. Então, se ela entender isso para o resto da vida, ela vai ter sucesso não só de perder peso, mas de manter resultados. Estava conversando com a Mariana nos bastidores. Manutenção de resultado é o calcanhar de Aquiles. Porque Ótimo. Enquanto está motivado, recebendo ajuda, faz. Depois fala, agora atingi meta, agora eu posso sair da meta. Não tem sair da meta. Aprender a comer para a vida toda. Não é? Eu acho que pode ser um próximo tema para vocês falarem juntos aqui dentro do nosso quadro. Como é que a gente mantém, como é que você todos os dias, né, continua garantindo aquela vontade, né, de continuar. Você tá feliz, Aninha? Muito, né? Tá muito bem. Feliz. Atividade física, tudo certo. Tô amando, que é uma coisa que eu até achava que eu não ia acostumar tanto e agora... Não vive sem! E ela foi picada! Espero também fazer parte disso, porque eu pego ela na maquiagem, vou lá, né? A gente conversa, coisas que, claro, aqui no ar a gente tô entrevistando, mas que fora dele eu também faço com o maior carinho no que eu puder ajudar, Aninha. Tenho certeza que sim. Semana que vem, quem vai estar no nosso quadro é a nossa querida Marcela Dias, que é a hair stylist, que cuida aí da Nick, deu emprego pra Aninha, a gente vai falar mais disso na próxima semana. Muito obrigada, queridos. Obrigada. Nossa nutricionista Maria Nioli, nosso nutrólogo clínico geral, doutor Roberto Navarro, sempre com a gente. Um beijo pra Maluzinha, que também tá mandando... quinta agora. Quinta-feira, Malu, meu amor. Querida, um beijo. Te adoro, saudades. Parabéns. Ó, passa as receitinhas pra nossa querida Aninha. Aninha, parabéns. Adoro te ver com esse sorriso, com essa vontade de cada vez conquistar mais, ajudando o pessoal aí de casa. E você...